Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Tocando a tua túnica, sentindo o milagre. Depois de ter se arrastado em meio à multidão, clamando na unção, ao ver a tua imagem, eu imagino aquele povo ouvindo aquela pedra, de onde estava Lázaro, morto e sepultado. Cópia vai ficar igualzinha. Não foi isso não. Ela vai explodir. Rádio 10. A rádio com o seu ritmo. Aê! A rádio que está à frente do seu tempo. A rádio que agita. A rádio que apita é. Ergo as minhas mãos, Senhor, eu quero receber a tua unção, me faz renascer. Olá, meus ouvintes, muito bom dia, a paz do Senhor para vocês todos aí da Rádio também. E assim a gente prossegue fazendo a programação da Rádio Alegria com muito sucesso e muito amor. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom domingo a todos. Glória a Deus, mais ouvintes chegando para ouvir a Rádio JB. E dessa vez eu quero deixar a saudação de boa-vinda para o meu amigo Felipe, mais um Felipe, aqui do bairro Dom Bosco, que vai ouvir a rádio, também receber os áudios da mesma. Vai ter festa no seu aniversário. Ei, Felipe, vamos juntos aqui na rádio também, sempre ouvindo, compartilhando os áudios da mesma. É isso aí, a rádio também está cada dia mais crescendo em audiência, crescendo no seu canal no YouTube. A rádio também está no TikTok, a rádio também está no Facebook, a rádio também está no Instagram, no LinkedIn e também no Twitter. Eu acho que é LinkedIn que fala, né? É isso aí, gente, todo mundo aí ouvindo a Rádio Alegria, com muito sucesso em domingo abençoado. Eu peguei uma mensagem aqui do meu ouvinte Adelbrando e eu vou tocá-la aqui. Eu gostei muito, né? Ele trazendo uma mensagem bonita, uma mensagem de advertência, uma mensagem de despertamento. A gente tá tocando uma música no fundo aqui, mas não é na rádio também não, tá no vizinho aqui. É uma música que não condiz com o segmento que nós ouvimos, né? Então vamos aqui. E nós seguimos, desculpa aí, nós seguimos. Vamos juntos aí. Ouvir a rádio também, né? Esquecendo aí o que tá tocando no fundo aí. Paz do Senhor Jesus, igreja, que Deus possa abençoar a todos nesta manhã de glória, amém. Vamos ler a palavra do Senhor aqui, se encontra em Amós, no capítulo 8, no versículo 11, que diz assim, aleluias, eis que vem dias, diz o Senhor Deus, em que enviarei fome sobre a terra, não fome de pão, nem sede de água, mas de ouvir a palavra do Senhor. Irão errantes de um mar até outro mar, e do norte até o oriente, correrão por toda parte, buscando a palavra do Senhor, mas não o acharão. Naquele dia, as virgens formosas e os jovens desmaiarão de sede. Os que juram pela culpa de Samaria, dizendo, vive o teu Deus, ó Dan, e vive o caminho de Berseba. Esses mesmos caminhos cairão e não se levantarão jamais. Irmãos, aqui está a palavra do Senhor dizendo
Nós estamos passando por momentos que dias difíceis que nós estamos ocorrendo na nossa vida, mas o Senhor está conosco e eu creio, irmãos, que Deus nos vai livrar de todo esse mal que nos já livrou até aqui e vai continuar nos livrando, porque se não for da vontade dele, ele não nos levará por essa doença. Que o Senhor possa estar nos abençoando nesse dia e também abençoando os pastores, os obreiros, todas as congregações que estão orando. Amém, irmãos? Aleluias. Que tudo na nossa vida, se nós não estamos de pé, porque ainda existe um justo nessa terra, porque senão o Senhor já tinha nos levado. Aleluias. Glorificado seja o nome do Senhor. Amém? Que Deus possa abençoar a todos nesta manhã de glória. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Amém. Rádio JB. Eu imagino aquela mulher clamando o teu nome, tocando a tua túnica. É isso aí, prezados ouvintes. Vamos agora ler a palavra do Senhor. Meditar no capítulo 7 de Gênesis. Clamando na unção, ao ver a tua imagem, eu imagino aquele povo. Depois disse o Senhor a Noé: Entra tu e toda a tua casa na arca, porque tenho visto que és justo diante de mim nesta geração. De todos os animais limpos tomarás para ti 7 e 7, o macho e sua fêmea. Mas dos animais que não são limpos, 2, o macho e sua fêmea. Também das aves do céu, 7 e 7, macho e fêmea, para conservar em vida sua espécie sobre a face de toda a terra. Porque passados ainda 7 dias, farei chover sobre a terra 40 dias e 40 noites. E desfarei de sobre a face da terra toda a substância que fiz. E fez Noé conforme a tudo que o Senhor lhe ordenara. E era Noé da idade de 600 anos, quando o dilúvio das águas veio sobre a terra. Noé entrou na arca, e com ele seus filhos, sua mulher e as mulheres de seus filhos, por causa das águas do dilúvio, dos animais limpos e dos animais que não são limpos, e das aves e de todo o réptil sobre a terra. Entraram de 2 em 2 para junto de Noé na arca, macho e fêmea, como Deus ordenara a Noé. E aconteceu que, passados 7 dias, vieram sobre a terra as águas do dilúvio. No ano 600 da vida de Noé, no mês segundo, aos 17 dias do mês, naquele mesmo dia se romperam todas as fontes do grande abismo, e as janelas dos céus se abriram. E houve chuva sobre a terra 40 dias e 40 noites. E no mesmo dia entraram na arca Noé, seus filhos, Sem, Cã e Jafé, sua mulher e as mulheres de seus filhos, eles e todo animal conforme a sua espécie, e todo gado conforme a sua espécie, e todo réptil que se arrasta sobre a terra conforme a sua espécie, e toda ave conforme a sua espécie, pássaros de toda qualidade, e de toda a carne em que havia espírito de vida, entraram de 2 em 2 para junto de Noé na arca. E os que entraram eram macho e fêmea, de toda a carne, como Deus lhe tinha ordenado. E o Senhor o fechou dentro. E durou o dilúvio 40 dias sobre a terra. E cresceram as águas e levantaram a arca,
e ela se elevou sobre a terra. E prevaleceram as águas, e cresceram grandemente sobre a terra, e a arca andava sobre as águas. E as águas prevaleceram excessivamente sobre a terra, e todos os altos montes que havia debaixo de todo o céu foram cobertos. 15 côvados acima prevaleceram as águas, e os montes foram cobertos, e expirou toda a carne que se movia sobre a terra, tanto de ave como de gado, de feras, e de todo réptil que se arrasta sobre a terra, e todo homem, tudo que tinha fôlego de espírito de vida em suas narinas, tudo que havia em terra seca morreu. Assim foi destruído todo ser vivente que havia sobre a face da terra, desde o homem até o animal, até o réptil, e toda a ave dos céus, e foram extintos da terra, e ficou somente Noé e os que com ele estavam na arca, e prevaleceram as águas sobre a terra 150 dias. Alô, povo de Deus, aqui é o cantor Adaildo José. Eu também estou na Rádio JB, a Rádio da Alegria. Quando o Senhor Deus falou pra Noé, faz uma arca porque vai chover. Assim ele fez do jeito que Deus mandou. Dentro de 7 dias começou a chover. E quando o Senhor fez a chuva cair, que até os montes mais altos cobriu, os filhos de Deus que estava sobreviveu. Quem ficou neste mundo sem Deus pereceu. Muitos gritavam: Noé, nos abre essa porta, porque as águas estão subindo e nós iremos perecer. Noé falava: quantas vezes eu te falei, a porta já está fechada, mas não foi eu que fechei. Chamei, chamei, mas você não deu ouvido. A arca já está subindo por cima deste temporal. Choveu, choveu, 40 dias e 40 noites. O povo que estava zombando morreu nas águas do dilúvio. Você, meu querido irmão, que precisa ser obediente com Deus. Se desobedecer, não vai ter como vencer o dilúvio do mal que atacam você. Do jeito que aconteceu com Noé, aqui deste mundo vai acontecer o que está escrito no livro da lei. Prepara porque vem o Filho de Deus. Muitos gritavam: Noé, nos abre essa porta, porque as águas estão subindo e nós iremos perecer. Noé falava: quantas vezes eu te falei, a porta já está fechada, mas não foi eu que fechei. Chamei, chamei, mas você não deu ouvido. A arca já está subindo por cima deste temporal. Choveu, choveu,
40 dias e 40 noites, o povo que estava zombando morreu nas águas do dilúvio. Chamei, chamei, mas você não me deu ouvido. A arca já está subindo por cima deste temporal. Choveu, choveu, 40 dias e 40 noites, o povo que estava zombando morreu nas águas do dilúvio.